É, então, eu finalizei o vídeo ali em 1 hora e 20 e poucos minutos, que estava muito longo, e realmente era isso mesmo. Então, eu ia gravar outro vídeo só para descobrir o erro, e a partir do momento que eu comentei e compilei, ele funcionou, tá? Então, era só isso mesmo. Comentava isso aqui, certo? É, por algum motivo, quando ele abre a empresa aqui, na C5 ou C6, ele deixa algum parâmetro ativo e aí a partir do momento que eu fecho, ele dá um pau aí. Então a melhor coisa que se faz é não fecha, deixa aberto, né? Numa próxima rotina aí, o próprio Proteus, o servidor do Proteus se responsabiliza para fechar isso aí, tá? Então aqui, só para vocês terem uma noção, eu vou passar de novo aqui o web service para vocês verem ele rodando aqui, tá? Mas, de fato, conforme eu tinha informado, quando você solicitar uma filial e um número do pedido, ele iria retornar aquelas informaçõezinhas do banco, né? Eu teria que ter o meu C5 e o meu C6 aqui, tá? Deixa eu abrir essa tabela aqui. Aqui em cima é C5. Aqui é C5 e aqui é C5. E aí, quando a gente roda o banco, ele vai me dar toda a estrutura, né, da C5 e da C6, tá? Então na C5 é 1, 0, blá blá blá. Se a gente for comparar lá com o nosso servidorzinho de web service, é exatamente isso que ele vai ter que retornar. Então aqui no nosso a pedido, que é o array, ele vai trazer os itens, tá? Como vocês podem observar, eu tenho dois itens no a pedido, ó, que é o nosso arrayzinho de itens, certo? Quantidade 20, 40, tá tudo aqui, certo? Vocês observarem aqui, ó, nossa resposta, o preço de venda dele, o produto, qual é o produto? Tá aqui, ó, 001, ó. 001. Quantidade de venda? 20. A gente foi procurar o QTDVEN. Quantidade vendida? Um foi 40, que é o daqui de baixo, e o de cima foi 20. Tá aqui, ó. QTDVEN 20. É porque esse campo aqui da C6 no banco ele gravou 20, mas no web service quando eu retorno com todas as casas decimais. Ele provavelmente é um campo tamanho 15. Se a gente for olhar aqui na estrutura, ele deve ser um campo enorme, tá? Um float de 8, pronto, por exemplo. QTDV é um float de 8. Mas aqui é banco. Se a gente for olhando para o Proteus, às vezes esse cara é 15,2, ou seja, é um 15 com duas casas decimais. Se eu for contar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tá vendo? Tá retornando 11. Então, dependendo do que ele pegou lá no Proteus, ele preenche o resto aqui. Então, isso aí não tenho dúvida. Mas isso é só formatação. Queira ou não queira, é 20. Tá, essa é a vírgula, porque formato americano, ponto na verdade é vírgula, e vírgula é que é a milhada e ponto. Certo? Aqui é 0, vírgula 0. Depois da vírgula, o zero que vier não importa, né? Todo mundo sabe disso. Se vocês prestarem atenção, o preço de venda foi 10 por dois produtos. Tá aqui, ó, 10. Para ninguém achar que eu tô pegando aleatório, 10. Se você observar, o preço unitário foi 0, tá aqui 0, tanto no item quanto no outro. Outro campo que a gente tinha era o valor, e o valor aqui no item é 200 e 400, porque é quantidade vezes preço, né? Cadê valor? Aqui valor de 200, tô de cima, ó. E no de baixo tem 400, tá aqui embaixo. A 10, a do de cima era 599, tá ela aqui, 599, e a do de baixo era 600, ó. Então assim, é uma mão na roda. Quem não, se você não quiser dar acesso ao teu banco de dados, você faz um web servicezinho com consulta e o cara consome. Ele vai passar a filialzinha dele e o número do pedido feito a gente fez aqui e você retorna as informações. Se fosse um update, a mesma coisa, você faria um método para update e passaria pro cara. Ah, e as informações do cabeçalho? Cadê? Tá aqui, ó. O cliente é o 001, tá aqui ele. A condição do pagamento foi 001, cadê ela? Você vai procurar que você vai achar. Condição de pagamento 001, tá aqui embaixo.
A loja do cliente era 01, tá ela aqui. O tipo era F. O tipo do pedido, ó, que é só esse tipo aqui, é N, ó, tá aqui, ó. O tipo do cliente é F. Se você achar o tipo do pedido, vai ser F. Cadê ele? Cadê ele? Tipo do cliente, ó, F. Certo? E o número do pedido tá aqui, 15. Número do pedido. Certo, pessoal? Então, aí pra fechar, a gente faz esse videozinho só pra mostrar mesmo que funciona o negócio. Né? Tava travado lá nessa questão preparei a empresa e não precisava necessariamente fechar. Tava dando esse errinho aí. É, apesar de eu ter duvidado da estrutura, mas na verdade era o Prepare Environment mesmo. Não precisava fechar ele não. Deixar aberto que o Proteus em algum momento vai expelir isso aí. Então, é isso aí, show de bola. Tá aqui um web service de consulta, tá. Mas fiquem à vontade, pegue. É só mudar aquela funçãozinha que a gente criou. Essa minha aqui é uma de pesquisa, mas você pode fazer uma de inclusão, uma de deleção, para deletar, alterar. Depende do que você quiser. Essa função sua aqui é fazer o que você quiser que ela faça. O que a gente mostrou foi a estrutura. Ah, deixa eu botar um pedido que não exista. Também. Pra gente ver que ele vai até retornar em branco, né? Deixa eu ver. 13, 14. Pronto, vou botar um 010 aqui da vida. Pedido aqui 000010. Ele vai ter que trazer tudo vazio, né? Foi o que a gente decidiu aqui, ó. Se esse cara tiver alguma coisa, preencha. Se não tiver nada, preencha. Mas preencha tudo vazio, né? Tudo zerado. Aí agora ele deu um erro. Por quê? Array of bounds. Onde foi esse erro de array of bounds? Foi aqui, ó. Eu não preciso nem ver. Esse cara veio vazio, eu tentei atribuir. Esse mesmo if eu faço aqui. Na verdade, posso mudar até de lugar. Só preenche esses dois aqui dentro. Isso aí eu já sei que é aí mesmo. Isso aí foi bônus, viu? Esse erro aí. Só pra mostrar essa daí a lógica, né? Lógico. Ele veio vazio, eu tentei atribuir ali o array 1 e o array 2. Como? Se ele não tem nada. Se a consulta não tinha pedido 00010. Então coloca aqui dentro esses dois arrays aqui, que fica mais organizado até ter o código aí. É pra ser assim, na verdade, né? Já resolve teu problema quando não achar, não encontrar o pedido, tá? Compilou. Rodou, parceiro. Aqui não tenho nem medo. Ele agora vai trazer tudo zerado. Vocês viram que internamente ele trouxe um arrayzinho, né? Quando foi itens. Quando tinha os dois itens aqui, ele trouxe um arrayzinho pra gente, né? Um arrayzinho aqui, ó. Por isso que essa estrutura aqui ela tem que ser complexa, né? Tem que ser um array. Poderiam ter 100. Então ele traria dentro daquele esquema os 100. Aqui não, aqui nunca muda. O cabeçalho é sempre esse. Pedido 15, o cabeçalho é sempre esse, não tem ponto correr. Mas os itens, dependendo de quantidade de itens, né? Tinha que ser um array, essa estrutura dos itens. E aí ficou massa. Poxa, não sei o que é esse negócio. Você tem que apertar não sei quantas vezes pra ele trazer. Normalmente é só uma, tá, pessoal? Não sei o que é, alguma configuração aqui que ele não tá trazendo. Deu de novo. Qual foi a tua, cara? Tá querendo me queimar? Na linha 66. Como ele entrou aqui? Está vazio. Eu não compilei, não foi? Será se ele achou aqui, velho? Será se existe o 10? Mas ele não deveria, meu, se tiver deletado. Não tem 10. Estranho. Estranho, senhoras e senhores. Vamos ver se ele trouxe 0 e 0. Como é que ele deu um erro aqui na linha 66? Por que que ele entrou aqui?
que foi que fez esse cara ser maior que zero para ele entrar aqui? Tá, eu não vou nem discutir. Então, senhores, por algum motivo, Proteus, mesmo o array estando vazio, ele tá. O array interno estando vazio, ele tá acreditando que o externo tá preenchido. Então, eu não vou nem perder meu tempo discutindo essas coisas, tá? Vou validar todo mundo agora, tanto de item quanto de cabeçalho. Você vai fazer essa jossa agora se tiver informação dentro, tá? Então, aqui, if, não vou perder meu tempo discutindo isso com seu ninguém. Vou liberar esse monitor aqui pra gente. Vamos ver agora se resolve, né? Aí ele não vem com nada. Por quê? Porque ele não achou nada do pedido, então ele preenche tudo com vazio. Então tanto o 1, né, quanto o meu arrayzinho lá, tá todo zeradinho. Perfeito? Então não aparece nada pra mim. Pronto, é isso. Basicamente, a partir daí você, o mundo é o limite. Aí dependendo do que você queira que a sua função retorne, tá aí a estrutura. É assim que tem que ser montado um web service, tá? Monta as estruturas de uma por uma. Depois as chamadas no web service, né? Depois você monta seus métodos. Aqui poderia ter vários métodos, tá, pessoal? Fiz só esse. Você poderia ter esse método aqui que é de consulta. Poderia ter outro método abaixo dele que seria um método de inserção. Poderia ter um método que faria o delete. Poderia ter um método que faria uma atualização. E aí você criaria seus métodos aqui embaixo. Cada método poderia chamar uma função de usuário para. E aí por vai. Aí é um código de alinhamento. Tá? Não tem estresse. Beleza? Valeu aí. Fiquem com Deus. Curtam aí o máximo que puderem. Divulguem o canal da gente aí pra gente fazer mais videoaulas aí pra vocês, tá? Valeu, pessoal. Até a próxima. Abração, viu?